Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, na videoaula de hoje, a gente vai trazer uma receita bem legal, uma receita de família. Essa receita eu sempre comi quando eu era pequena, minha mãe fazia para mim, e eu tenho essa receita já há muito tempo. Eu queria trazer ela aqui pro canal, porque normalmente, às vezes, pode acontecer dela não dar certo, e eu não lembrava mais o ponto, fazia tempo que eu não fazia. Mas tá aí, como sempre, a receita vai ficar na descrição do vídeo. Tem o canal do Kevin, que eu vou deixar ali na descrição. Ele que me ajuda a gravar, ele que grava, tá, gente? Ele que vê as coisas erradas do vídeo. E é isso aí, gente. Eu vou mostrar pra vocês a nossa receita, ó. São bombonzinhos de chocolate. É como se fosse um doce de leite, É gente. muito bom. Mas, de chocolate. Mano, é muito bom. Tem um É gosto muito de bom. leite com chocolate misturado. Ele é durinho, mas ao mesmo tempo ele é mole. É, quando derrete, porque eu acho que derrete na boca. Derrete, tá? Então é isso aí, gente. Vamos para nossa videoaula? Bom, pessoal, vamos à nossa receita então. Como sempre, a receita, né, completa vai estar na descrição do vídeo. Bom, em uma panela, a gente vai colocar o leite, o açúcar e, por último, a margarina. Então, pessoal, agora a gente vai mexer. Vou mexer bem. Isso aqui a gente vai mexer sem parar. Até ele dar uma caramelizada, né? Ó, eu vou até marcar os minutos para vocês verem quantos minutos ficou. Tá? Agora eu vou mexer, daqui a pouquinho eu volto para mostrar. Bom, pessoal, aqui já tá uns 10 minutos mais ou menos e não pode parar de mexer. Ele vai dar uma subida, ele sobe bem assim, vai ficar bem rente. Você continua mexendo, tá? Que aí ele vai abaixar e você vai controlando o fogo. Aumenta um pouco, você vê que vai subindo, você vai diminuir o fogo e vai mexendo. Isso aqui a gente ainda vai mexer até dar o ponto, porque esse açúcar aqui tem que dar uma caramelizada, né? Pra gente dar o ponto depois no nosso docinho. Então, daqui a pouquinho eu volto quando o ponto estiver certo. Não pare de mexer, porque senão ele sobe e derrama. Bom, pessoal, ó, você vai mexer, parece que ele nunca vai dar o ponto. Mas é assim mesmo. Olha agora, ele já engrossou, ó. E aí as bolhas dele diminuem. Ficam umas bolinhas menores, ó. Porque antes ficavam umas bolhonas. Bem grande. Agora ele fica umas bolinhas menor. Você percebe que tá mais grosso, ó. Já já vai dar o ponto. Ó. Você puxa assim, ó. Olha lá. Fica um fio, ó. Tá vendo? Conseguiu pegar? Ó, vou puxar de novo, ó. Tá pegando. Ó. Olha lá, vai ficar um fio. Deixa eu ver quanto tempo tá. Vai fazer 25 minutos que eu tô aqui. Vou ficar mais uns minutinhos aqui, uns 5 minutinhos.
E aí a gente já vai pra nossa outra parte. Ó. Vai. Ó, pessoal, já chegou no ponto, ó. Você vai saber quando você mexer bem, mexer, ó. E você vai conseguir ver o fundo da panela. Ó. Ó. Tá? Você vai mexendo, você consegue ver o fundo, ó. Ó. Tá? Então, eu fiquei aqui meia hora. Agora a gente vai para a segunda parte. Bom, gente, essa mistura aqui a gente vai pôr na batedeira, tá? Agora a gente vai bater com a batedeira. Até ele mudar o ponto dele aqui novamente, tá? Gente, o ponto é esse. Ele não consegue mais bater na batedeira, ó. Agora a gente vai passar esse aqui numa assadeira ali. Bom, gente, agora eu vou pegar aqui, ó, e vou pôr em uma assadeira, tá? Ele vai endurecer. Pausa. Gente, eu pus aqui na assadeira, aí aqui eu tô dando uma ajeitada, tá? Porque tem que ficar mais grudadinho. Porque agora ele vai dar uma secada, aí a gente dá uma apertadinha assim, ó, tá? Se quiser tirar um pouquinho antes e pôr aqui, tá? Agora aqui a gente dá uma ajeitadinha aqui, ó, pra ficar tudo juntinho. Que agora ele vai esfriar, ó, e vai endurecer, certo? Então, quando endurecer, eu volto aqui pra mostrar pra você. Agora a gente vai dar uma cortada, não vou esperar esfriar muito, senão a gente não consegue cortar. Ó, vai ficar esses quadradinhos assim. Se você tirar um pouquinho antes do que, porque aqui a gente teve um probleminha com a gravação do celular. E aí, eu tive que esperar o celular voltar. Mas você tira um pouquinho antes de endurecer tudo. Quando ele estiver endurecendo, quando ele ficar mais... Ele vai ficar mais fosco, né, na batedeira. Na hora que começar a ficar fosco, você já passa pra assadeira, ó. Que aí eles vão ficar... Mais bonitinho, mas vão ficar mais lisinho assim, ó. Tá?
tá? Mais o nosso doce aqui, eu vou colocar numa outra vasilha e já volto. Bom, gente, os nossos bombonzinhos estão prontos aí, bombonzinho caseiro. Eu cortei menorzinho, ficou muito bom. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei, compartilhe o vídeo aí no, nas redes sociais. E não se esqueça de se inscrever, porque é muito importante, tá bom? E lembrando que a gente tá batendo as metas aí. Já estamos indo para 52 mil inscritos. E assim a gente vai indo, tá? Quero agradecer muito a vocês. E essa semana passada não consegui fazer vídeo, mas tá aí o vídeo hoje saindo para vocês. Tá bom? Um grande abraço e até a nossa próxima aula.